Programação Orientada a Objetos, que é uma disciplina optativa do BCC. É uma disciplina que é uma sequência de PO, né? PO, Programação Orientada a Objetos, é o MAC 441, que é uma disciplina absolutamente essencial para qualquer pessoa que quer se formar no Bacharelado de Ciência da Computação. Tem até discussões se ela deveria ser obrigatória, que a maioria dos professores acham que deve ser, mas enquanto não vir obrigatória, ela é uma optativa que todo mundo precisa fazer. Que é uma fundamental para uma formação de um cientista da computação, ou um bacharel em ciência da computação, né? Já tópicos avançados de programação orientada a objetos é uma disciplina para quem quer se aprofundar em desenvolvimento de software. Então, a disciplina é MAC 413, né? Ela se chama Tópicos. O nome oficial é Tópicos de Programação Orientada a Objetos. A gente apelida ela de Tópicos Avançados, porque é o que ela trata, de Programação Orientada a Objetos. E se você quer trabalhar na indústria de software, programando ou desenvolvendo software, ou mesmo gerenciando projetos de desenvolvimento de software, é uma disciplina aí muito importante para sua formação. É uma disciplina que tem um formato um pouco diferente. Ela normalmente não tem provas, tem só trabalhos, apresentações orais e várias dinâmicas. E os alunos são avaliados então por esses trabalhos e por que eles fazem ao longo da disciplina. E por outro lado, a presença é muito importante, cobrada e vale para nota a presença também. Então, o que a gente aprende nessa disciplina? Supõe-se que a pessoa já tem bons conhecimentos básicos de programação orientada a objetos e que já conhece até alguns padrões de projeto. Que é algo que é coberto na disciplina de programação orientada a objetos, a PO, né? Então, que vão se falar de mais alguns outros padrões de projeto mais avançados, tipo Model View Controller ou NewObject, que são coisas um pouco aí mais avançadas. E a gente vai ver outros tipos de padrões que envolvem sistemas de software de grande escala. Um padrão de projeto, um design pattern, é algo que envolve duas, três, quatro classes, algumas poucas classes. Então, é algo, um pedaço de código que envolve algumas centenas de linhas, no máximo alguns milhares de linhas de código. A gente vai ver também nessa disciplina algo chamado de padrões arquiteturais. Os padrões arquiteturais envolvem coisas de muito maior escala. Então, a gente às vezes vê um padrão arquitetural que engloba centenas de classes e milhões de linhas de código. Então, a gente pode ver como que um software bem grande, um sistema bem grande, tipo Eclipse, que tem hoje em dia bem mais do que 1 milhão de linhas de código, como que são os padrões arquiteturais utilizados para construir ele. Depois, a gente vai ver outros tipos de padrões também. Então, padrões gerenciais, como a gente gerencia um projeto de desenvolvimento de software. A gente vai ver também antipadrões, que são erros comuns que são cometidos em desenvolvimento de software, como se evitar esses erros comuns. E a gente vai fazer uma atividade que a gente chama de PLOPIME, que é onde os próprios alunos vão escrever algum padrão baseado na sua experiência, normalmente em duplas ou triplas. Eles vão escrever um padrão, a gente vai fazer uma oficina de escrita onde a gente vai aprimorar esse padrão que os alunos escrevem. Então é uma coisa também já um pouco diferente e bem interessante. Em particular, alguns desses padrões que os alunos escreveram no passado já se tornaram publicações em conferências nacionais de engenharia de software e às vezes até em conferências internacionais. Artigos saídos aqui dessa disciplina chegaram até esse ponto, né? A gente vai ver também algumas metodologias de desenvolvimento de software orientado a objetos. A gente vai ver teste de software orientado a objetos. A gente vai ver alguns tópicos avançados, como reflexão computacional. Um sistema reflexivo é um sistema que é capaz de refletir, que modificar a si mesmo, né? A gente vai aprender isso. Vai aprender o que é um arcabouço orientado a objetos, um framework orientado a objetos. E, no final, a gente vai ver também um pouquinho de programação orientado a aspectos, que é uma extensão de orientado a objetos que permite ainda um pouco mais de flexibilidade. Além disso, a gente, como eu falei, né,
não tem as provas, mas tem vários trabalhos. Então, é comum ter um trabalho de implementação de algum software, trabalho de fazer um projeto orientado a objetos de algum sistema. A gente vai ter esse PLOPIME, onde os alunos vão ter que escrever um padrão. A gente vai ter uma coisa também chamada Design Fest, que é o professor vai dar alguns problemas para os alunos e os alunos vão ter que projetar um sistema para resolver aquele problema. E a gente faz isso normalmente em duas aulas. Durante duas aulas, os alunos têm que projetar um sistema. E daí a gente fala finalmente um pouco de outras linguagens, sistemas e aplicações orientadas a objetos, dando os exemplos. Então é uma disciplina bem importante que eu considero para quem vai querer trabalhar profissionalmente em desenvolvimento de software.